Além de três celulares, uma carteira e vários cartões bancários, R$ 11,85 em dinheiro e documentos de uma motocicleta de placa com inscrição PSB0164, José Arnaldo da Silva Santos, de 33 anos, foi preso em flagrante com 10 trouxas de cocaína após denúncia anônima. A operação foi desencadeada pelo Serviço de Inteligência da Polícia Militar, com apoio de homens da Força Tática. Foi via 190, nós encaminhamos até o local da ocorrência. Chegando lá, foi encontrado a droga, 10 trouxas, como vocês mesmos comprovaram ali. E conduzimos ele até o SDP para delegar tomar as medidas. Após sua prisão, Naldo, como é mais conhecido, foi apresentado ao primeiro distrito policial. De acordo com o um delegado de plantão, ele já possui histórico de vários crimes. Ele já tem né, um antecedente criminal, ele foi preso por tráfico. Né? Na outra oportunidade, ele estava comercializando crack em uma festa lá no, no, no Atlanta Show. Ele atualmente está cumprindo pena no regime aberto. E isso também é mais um caracterizador de que realmente a droga era destinada ao comércio. Após ser interrogado, José Arnaldo, morador da Avenida da Coeb, na Vila Alecrim, foi encaminhado à central de custódia, onde vai ficar à disposição da justiça. Foi recebido na delegacia, a gente olhou as circunstâncias que se deu é, a prisão dele, né, formos a convicção de que realmente se trata né, de tráfico de entorpecente e ele, nesse momento, está sendo autuado em flagrante, ficará à disposição da justiça.